Galera, a obra aqui está sendo finalizada. Tem uma equipe aqui, uma empresa montando as esquadrilhas, ó. As esquadrilhas, essas janelas, ó. As janelonas espelhada, um alumínio em 3D. Agora nós vamos passar para vocês aí a montagem de um ali, tá? O menino deixou um ali. Agora ele vai finalizar lá, vou mostrar para vocês. Aqui, galera, ó, parte de dentro. Não tá finalizado, tá faltando acabamento. Vamos dar uma olhada ali na montagem de um ali. Os meninos tá trabalhando ali. Ele vai montar um para nós ver a montagem certinho, como que é a montagem dessa esquadrilha de alumínio numa cor amadeirada, ó. Aqui tá dando aqui um meio escuro, mas ó, essa aqui é a moda agora, beleza? Galera, então tá aí, ó, o Henrique e o Lucas são os montadores aqui, né, da empresa, Isso né, aí. Henrique? São parceiros aí, ó, vai fazer a montagem aqui dessa esquadrilha de alumínio, né, Henrique? Isso, alumínio Vai amarelo. fazer uma montagem aqui, ó, vamos tá mostrando aqui meio que um passo a passo aqui da montagem. O Lucas tá fazendo uma furação já, né, Lucas? Isso, fazer a furação para segurar os fixos e depois para usar a janela. Tá, ali já montaram lá, já testaram, né, o quadro, né? Agora tá fazendo a furação aí, galera, ó. Fazendo a furação no quadro para começar a prender o quadro, dar início na montagem. Vamos mostrando aí umas etapas aí. Agora a hora que eles montar lá, nós mostra de novo. Lembrando aqui, ó, pessoal, que a pingadeira, ó, ela tem uma diferença da parte de fora com a parte de dentro, ó. Pra já dar um acabamento, né, o Lucas? Já certinho, ó. O Lucas já vai levar lá o quadro. Esse já vem montado, né? Esse quadro, né, Henrique? Isso, né? Olha lá. A gente já deixa montar. Vai encaixado, já fez a furação, testou, encaixou certinho. O Henrique já tá ali com as folhas que vai correr, né? Isso. Tanto a fixa como a fixa e as móveis. É, já vem montadinha, né? Já. Aí. Já com vidro temperado, vidro verde, 100 milímetros. Um alumínio madeirado, né? Isso. É a moda agora, né? É, você pode ver o tom dele, ó. Alumínio muito bacana. Bonito demais, né? Aqui na obra do Pelegrinho, ó. Na obra que a gente está construindo aqui, galera, ó. Eles estão montando na parte da reforma. Um cachorro. Segue aí, né? Às vezes o cara tem uma curiosidade aí de montar aí na casa, né? Isso, compra a venda pronta, ué. Ou até uma inspiração, né? Isso, pra pessoa montar uma esquadrilha de alumínio, né? Aí chega aqui, bate tudo certinho, né? A gente usa o pruma a laser, mas se tiver o prumo de piso também pode usar. Bateu o prumo, risca dos dois lados. Deixa faz a marcação e fura. Deixa eu dar a volta aqui, que aqui tá melhor. Isso. Aí agora o Henrique coloca o nível certinho, ó, né, Natá? É, exatamente, o segmento. Pra pegar ali. O alinhamento certinho, né, Henrique? Isso. Pode furar ali. Ó, agora esse vai furar. Monta o quadro já vem montado, faz a média, né, o... Isso, já faz a média do quadro, faz a sua medida. Depois faz a furação. Lembrando, Henrique, que o requadro tem que estar pronto, certinho, a soleira isso, colocadinha, né? Pra poder tirar a medida pra fabricar a esquadrilha, né? Tá tudo pronto. Aí os meninos fabricam essas esquadrilhas lá no barracão, né? No, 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 na empresa, né? Isso. E já vem com elas aqui já no jeito pra só fazer a montagem, ó. Aí faz as furações certinho. Antes do Brindex, o Henrique, o cara vinha montando as partes, né? Isso. De montar o alumínio embaixo, como montar a parte de cima para sustentar as folhas, né? É, isso aqui também é opcional, se a pessoa também quiser usar o contramar, a gente também coloca ela dentro do juntativo e contramar. É uma opção do detalhe ali, a gente está colocando o alumínio. Tá, mas aí fica bonito demais, né? É. Fica bonito demais aí, galera. Vamos dar uma adiantada aí, já nós voltamos. Então é isso aí, galera. Eles colocaram o quadro, fizeram a marcação certinho. Aí estão fazendo a furação para levar o quadro e prender ele lá, ó. Agora que tiver
colocar o quadro lá, tiver parafusando, aí nós voltamos mostrando de novo. Né, Henrique? Beleza. Aí, galera, agora o Henrique montou as buchas, furou, marcou, furou certinho, ó. Amontou as buchas aqui, onde eles vai prender as esquadrilhas, né, Henrique? Isso, também. Aí. Vai ficar show de bola esse trem aí. Vamos, que já já nós vamos ver o trem montado. E fica até o final do vídeo. Fica até o final do vídeo, né, pra ver a esquadrilha montadinha aí, ó. Show de bola. Aí, galera, o Henrique tá falando aqui, que é o montador, né? Eu só tô filmando, que é importante colocar o silicone, né, Henrique? Aqui, exatamente, né? Quando é esse a diferença, de duas, né? De duas pedras. Aqui, né? Você fala, né? Mesmo fazendo o pedreiro fazendo a instalação certa da pedra e impermeabilizando certinho, o ideal é passar o silicone em color neutro. Ah. Pra hora que você fixar a janela, não descer água, se casa. De lá pra cá, isso, né? Isso, exatamente. É. E não estourar ali embaixo, ali, né, da infiltração. E também ela já vai ficar bem presa ali embaixo também, sim, vai ajudar, exatamente, né? Depois a gente faz mais fixação e volta ainda. Mais redação. Vou parafusar as folhas aqui agora, as folhas fixas. Então antes deles levar, marcou certinho, testou, né, Henrique? Isso. Furou, agora monta as lateral, né? Isso, ela já vem pronta já. É. Né? A gente faz o sistema de travamento, parafuso. A lateral você pode ter filmado ali pro pessoal olhar no lugar que parafusa. É, tem um ponto certinho, né? Isso. Que já foi montado, né? Isso aí, né? Segue esse segmento aqui. Prende primeiro essas duas. Colocar três parafusos. Fixação é que daí prende, né? Prende bem. Não vai correr nenhum problema. Muita gente usa dois parafusos, mas o ideal é pelo menos três. É, três já fica mais garantido, bem fixado, né? É. Então é isso aí, galera. Agora eles vão prender essas duas partes fixas, né? Essas duas folhas fixas. Levar ela, né, lá, Henrique? Isso, eu vou colocar ela no quadro, parafuso e coloco. Depois já levo já as folhas de correr já junto já. Beleza. O outro lado é o mesmo sistema, não tem necessidade, né, também ficar aí, senão o vídeo fica muito comprido e chato. Isso. Agora ele vai parafusar ali, ó, levar lá, nós voltamos. Faz, hein? Galera, então é o seguinte, ó, ele montou as duas lateral aqui, ó, parafusou com três parafusos, né, Henrique? Prendeu isso, bem aqui. Agora ele vai montar as corrediças, né, as que correm, ó. Isso. Monta as que correm. O vidro é um espelhado, né? Esse aqui é um vidro verde comum, mas ele é bem refletivo, então ajuda bastante. Rapaz, mas janelona é top, né? Parece uma cerejeira, uma madeira, né? É. Mas é um alumínio, hein? Agora vai montar... Sisteminha em 3D, pessoal. Então, agora o Henrique vai montar essas corrediças aqui, a parte corrediça, e encaixá-lo no lugar lá, né? Isso. Vamos esperar eles montar as duas aqui. É só encaixadinha, né, Henrique? Isso, aí montadinha. As duas aqui, levanta aqui o trilho superior, aí. Abaixa pra encaixar certinho aqui, pra ficar as duas juntas. Não tem erro. E corre macio, né? Isso. Só dá um ajustado, um ajuste técnico aí, né? Isso. Como já foi feito, ó, o sistema de vedação ali nas pedras. É, já aplicou o silicone, já furou, ajeitou certinho, né? Isso, agora só levantar. Olha lá, os meninos agora só... Encaixaram no lugar lá, atestou certinho, né? Agora vai encaixando, né, Henrique? Olha lá. Aí você já passou o laser ali, mediu. Sim, já tá tudo furado. Aqui ele já passou o silicone na pedra, ó. Por dentro ali, né? Pra não tanto não vir umidade como dar uma fixada. Já colocou a bucha lá, furou. Deixa eu mostrar aqui por dentro aqui, ó. A bucha, né? Bucha 8, né? Bucha 8, parafuso 8. Aí o Lucas já vem aqui com a parafusadeira, né? Já furou, ó lá. Agora vai parafusar certinho. Tá dando um. E o povo deixando o like, se inscrevendo. É isso aí. Ajudar nós, né? Nós mostrando aqui a colocação de uma esquadrilha de alumínio, ó. Na cor madeira, né? Isso, alumínio madeirado. Alumínio madeirado, ó. Prender um lado aqui, galera. Agora já vai prender o outro. É muito simples demais, né? Essa... Depois que ela já vem pronta, você tem só o sistema de instalação, né? A montagem é um pouquinho mais complicada, né?
Lembrando que esse é um sistema com contramarco. Ah, tá, é. O contramarco aí já tem as vistinhas, né? Exatamente. Acabamentinho, ó. Tá fixada, né? Olha aí. Depois pega aqui, ó. Você pode até filmar aqui. Deixa eu só passar pro lado. Abaixa as vias aqui, ó. Vamos dar uma olhada. Fica lá. Tá, tem uma pecinha aí, né? É, aí você também aqui também, ó. Levanta ela. Esse é o Henrique, montador de portas e tudo, né, Henrique? Exatamente, porta, janela, box. Show de bola, Henrique. Show de bola. Agora dá o acabamento com o PU, né? Exatamente. Com o silicone. Passo com o PU preto. Faz a limpeza da nossa aqui, né? É, daí tem que passar um produto também que não seja... É, meio abrasivo, né? Nenhum produto que seja... Neutro, né? É. Tem que, ele vai passar aqui, galera, um produto aí, fazer uma limpeza, mas tem que ser um produto neutro, né? Exatamente. Pra não prejudicar o alumínio aí, né, ó. Então tá aí, galera, a janela esquadrilha de alumínio montada, né, Henrique? Isso. Agora a gente vai fazer a vedação e depois você já pode... É, vamos... Já nós voltamos aí com a vedação pra nós finalizar o vídeo. Então o Henrique agora vai dar o início na... Passar o selante, né, Henrique? Aí, ó. Isso. Agora ele vai dar uma explicação para nós aí. Então, para ficar mais fácil na aplicação, eu sempre corto o bico do PU ele em 45 graus aproximadamente aqui. Fica mais fácil de passar. Fazer fica a aplicação. Um efeito melhor. Fazer a aplicação, né? Isso. Esse PU, o PU preto, né? O... Isso. Eu uso o PU preto por causa da mais da cor do alumínio. Do acabamento, é, né? Um pouco mais parecido. Porque se colocar um PU clarinho vai aparecer muito, isso, né? Exatamente. Tem muita gente que faz a vedação com silicone. Ah, só tá. Só que eu prefiro fazer com PU, que ele é um pouco mais resistente. E ele é pintado. Ah, então, tá. Caso você ele aceita a pintura, né? Ele aceita a tinta. O silicone, se você passar a tinta em cima, ele já não aceita, né? Então, O bico encortado lá em 45 graus já para dar essa encrenada na pistola, né? Olha lá. Isso é esse efeito aqui, ó. Então você consegue ter uma aplicação um pouco melhor. Filé, né? Aí depois faz dá uma ajeitadinha, né? Isso. Vou mostrar mais de perto aqui, ó. Bacana demais, né? Pagar uma janela, né? É, então. O dia que eu melhorar a minha situação, eu vou montar lá em casa também, ó. O Henrique vai lá instalar, né, Henrique? Isso aí. Aí. Já nós volta aí finalizando aí, galera. Ó, o Henrique aplicou lá de fora, galera. Agora tá aplicando lá de dentro. Na pedra aqui não se aplica, né? Na pedra, né? Como eu já fiz a vedação lá no... Na montagem, no né? Início, eu aconselho a fazer também. Tem muita gente que não passa. Mas eu prefiro que faça para evitar de ficar dando inseto, caindo sujeira. Ah, então. Aqui nesse lado você vai fazer, isso, então. Vai fazer não, no granito, entre o, isso, entre o a granito. Pingadeira, né? A pingadeira isso, aqui e o alumínio aí, né? É, esse efeito legal. Bacana demais, né? Ó, ele acaba não... Ou se você caso cair inseto, alguma coisa ali, não acontece problema. E o ideal é fazer a vedação não só por dentro. A fixação por dentro, por fora. Para ajudar na fixação da janela. E um serviço mais qualificado. Depois que o PU seca também, né? Aí vira um serviço de primeira, né? Bem bacana. Então essa aqui é a janela mesmo, pessoal. É. O sistema bate-fecha, um vidro temperado, que muita gente usa já, é um vidro já comum, a gente não, já coloca para o temperado. Tudo com selo do IMET, o pessoal pode... Você pode estar mostrando aqui, ó. Tudo imerso, certinho, né? Ô Henrique, então, mas né, a gente tá mostrando essa montagem aqui porque ela é diferente do Brindex, né? Isso. Esse aqui é uma esquadrilha de alumínio. Isso. E o Brindex já é uma montagem diferente, né? Totalmente diferente. É, então, a esquadrilha de alumínio muita gente não conhece. É. A esquadrilha de alumínio, o que é? É o vidro já mais protegido, já totalmente emborrachado. O temperado você pode ver que sobra um tanto espaço aqui. Ele aqui ele já morre em zero, entendeu? Então já tem a... Ele encaixa, isso, né? Tem os encaixes certinhos. A vedação, a janela é mais segura. A vedação também é melhor. Questão de acústico também. Aqui mais acústico, ela já evita bem mais... Então, o pessoal que mora em apartamento, que tem uma rua movimentada, o ideal já é colocar uma esquadrilha de alumínio. Que é emborrachado, diminui bastante o sol. Então tá.
Então é isso aí, galera, ó. A montagem da esquadrilha tá aí. O Henrique deu uma canja pra nós aqui, né, Henrique? Deu uma canja aí, ó. O Henrique e o Lucas, que é o montador, né? Eu sou o pedreiro, né? Eu mexo com condição. Agora a montagem de esquadrilha aí já é eles. Eles que passaram as dicas aí, né? Eu só tô mostrando. Ô, Rick, vamos finalizar o vídeo então? Beleza. Aí, galera, então tá. Quem gostou aí do vídeo aí, já deixa um like, né? Exatamente. É, tá assistindo o vídeo, não é inscrito, se inscreva. Exatamente. Compartilha. Compartilhar o vídeo, né? Porque pra outras pessoas conhecer essa novidade aí, né? Exatamente. Que... O cordão mínimo, tem muita gente que não conhece, não. Então muita gente conhece, mas tem muito mais gente aí que não conhece. Então precisa conhecer. É, então vamos compartilhar, né? Exatamente. Então beleza, galera, ó. O vídeo é isso aí, fica todo mundo com Deus aí e até o próximo. Tchau, tchau.